É, Leonardo, eu disse que todos esses anos nessa internet vital, semana que vem será a primeira vez que veremos um gameplay de Crash Team Insanity comentado por você. Bom, eu não falei que é a semana que vem, né? Eu falei que eu vou fazer o... Até mudei a programação do... das próximas lives, só não lembro a ordem. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Dá pra ver o arquivo aqui no computador. A semana que vem é dia 25, 26 de outubro. Deixa eu ver aqui qual é o arquivo. Outubro. Nossa, vocês acertaram mesmo, ó. Eu marquei para dia 25, Crash to Insanity, e dia 26. Só que dia 26 vai ser em outro horário, vai ser à noite. Que eu vou sair de dia e vai ser do Spyro 3. Tá? Isso aí. Vou continuando aqui. Então vocês já sabem, então semana que vem é do... Se der tudo certo, Crash to Insanity no sábado e Spyro 3 no domingo. Mega explosão essa daí, né? Não, não, não é pra cair não. Vai afundar essa plataforma. Não, não afundou, não deu tempo de afundar. Salvar de novo aqui. Na próxima logo, quase 17. Se eu não ficar morrendo muito nas últimas fases, acho que até hoje eu consigo terminar o jogo. Vai até 25. As secretas acho que eu já joguei todas. Eu demorei pra descobrir que dava pra derrotar essas plantas assim. E aí, vocês sabiam disso assim que começaram a jogar, ou precisou de alguém mostrar, ou vocês mesmos tiveram a iniciativa de usar a barrigada ali? Não vale mentir, hein? Fala a verdade aí. Eu tô falando a verdade, que eu demorei um tempão pra perceber que dava pra dar uma barrigada ali na planta. Thank you.
Ah, tá. Rodriguinho, qual é o meu chefe favorito do Crash to Insanity? Eu acho que é o do Uka Uka mesmo. Principalmente a cena que vem antes, né? O Leonardo disse que descobriu vendo os meus vídeos. É mesmo, né, Leonardo? Ainda falta a parte especial da Root Ruin. Então ainda não fui todas as fases secretas ainda, não. Bem lembrado. Até falei na parte dos. Tem os nitros lá. Então. Já ia fazer besteira aqui. Como fala por aí, vai fazer caca. Quase me mato ali. Quantas vidas será que era pra eu estar agora se passasse de 99? Caramba. Essa parte aqui eu só não gosto, tem que depois voltar. Crash O Crash of the Titans e Mind of Mutant, ele foi lançado pro. Aliás, o Crash of the Titans saiu pra PlayStation 2, GameCube e Xbox. E o Crash Mind of Mutant saiu pra PlayStation 2, Xbox 360 e Wii. Do Xbox 360 eu já joguei uma vez, meu irmão tem o jogo. Não muda muita coisa não em relação ao PlayStation 2, então a única coisa que muda é que tem um determinado momento que dá pra jogar com a Co. Mas se tiver dois jogadores. Mas não vi muita vantagem não, é só mesmo como se fosse uma skin apenas pro personagem. Só marco esse checkpoint aqui, mas pra voltar aqui. Planta tá procurando o Crash do outro lado. Eu vi pelo lado contrário, não tava esperando que eu viesse atrás. Só vou vir pra cá ainda porque tem caixas e tem essas abelhas. Também tem o Crash of the Titans, eu não lembro de ter saído para Xbox 360, eu acho que sim, né? Eu que devo estar viajando mesmo. Oh, é, tá certo, tô voltando certo. Esquecido já. Não posso esquecer dessa abelha que tem aqui. Então foi você, né? Errado. Olha lá, daqui a pouco perco todas as vidas. No
97 vidas. Ei, consegui. Tudo bem. Mas vem aqui e morro. Quer ver? Não foi dessa vez. Tem uma abelha aqui, né? Tem. Caí. Aliás, tem caixa pra cá ainda. Eu não tenho certeza. Acho que tem uma lá atrás, acho que é de... daquela de 10 frutas, se não me engano. Tem uma abelha pra cá. Eu tô falando assim, mas eu não consigo ouvir. Aliás, o som da abelha vem atrasado pra mim, então quando eu percebo que ela tá aqui, já morri. É isso mesmo. É que só tem nitro agora. Agora, embora eu não posso morrer agora, porque já marquei o checkpoint no meio do caminho aqui. Bom, tem uma parte secreta aqui, mas eu não vou agora, não vou me arriscar não. Vou tentar chegar no fim pra pegar a joia, se eu não morrer antes, né? Morri. Falei. Pior é que eu vou ter que voltar. Ai não! Não! Daqui a pouco aparece um arco aqui, cara. Eu tô com 96 vidas agora. Não, não vai me matar de novo não. Agora consigo chegar lá sem morrer, né? Agora já chega.